Claro. Você serve de vaca? Não vai adiantar nada. Mas deixe mostrar a minha sapiência. Por que era tão amorado? Que acha? Como você se sentiria se um crocodilo estivesse correndo atrás do seu tempo todo para te demorar? Tudo graças àquela ervilha voadora. Minha mãozinha está até hoje dentro daquele crocodilo. Como você se sentiria entre um barril de... Ainda bem que junto com a mão do capitão, o relógio dele foi junto. Assim fica mais fácil saber quando o crocodilo está vindo. Com tic-tac, tic-tac, tic-tac. Vai, no sinal de tic-tac. Que ódio. Ai, não dá pena aquele ervilha voadora. Pode ser meu produto de 10 mil. Capitão, ervilha com E ou com H? Por quê, gente? Porque eu estou escrevendo o que o senhor está falando. Um convidado de pé, vou colocá-lo na mão.